Às vezes nós só precisamos ouvir um salmo. E hoje te entrego o Salmo 121, que diz assim: De onde me vem o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que você tropece. O seu protetor se manterá alerta. Sim, o protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre alerta. O Senhor é o seu protetor. Como sombra que o protege, ele está à sua direita. De dia o sol não o ferirá, nem a lua de noite. O Senhor o protegerá de todo o mal, protegerá a sua vida. O Senhor protegerá a sua saída e a sua chegada, desde agora e para sempre. Guarde este salmo para ouvi-lo todos os dias ao acordar. Ouça estas poderosas palavras sempre que estiver com insônia à noite, sempre que estiver ansioso por alguma coisa. Ouça todas as vezes para aliviar a angústia do seu coração. Este salmo é uma confirmação do amor e proteção de Deus para com seus filhos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.